Olá, eu sou Roberto Niachic. O Ismael entrou na minha sala e me trouxe o copião do livro novo para mim, mas antigo, já vendeu mais de 1,5 milhão de exemplares, O Sucesso é Ser Feliz. Agora, o pessoal de marketing inventou para nós, o sucesso ainda é ser feliz. Meu coração está muito feliz, muito. É só o copião, daqui a um tempo você vai receber o recado que o livro tá na livraria. Sabe por quê? A missão de um escritor, para mim, é tocar o coração das pessoas, ajudar as pessoas a serem felizes. Eu queria muito que você parasse para pensar. Quando eu estava já quase me formando médico, eu ia para Santos, eu fiz medicina em Bragança, eu ia para Santos, de vez em quando, passar o final de semana com os meus pais. E um sábado, jantei com os velhos e saí. Fui para algum lugar com os meus amigos. Quando já eram umas 3, 4 horas da manhã, eu entrei em casa e eu vi que a luz do quarto, do escritório do meu pai, estava acesa. E eu pensei, né, meu pai era super organizado, não deixava uma luz acesa, cobrava da gente que a luz nunca ficasse acesa. Aí eu pensei, pô, eu, molecão, falei, pô, eu vou tirar um sarro do meu pai. Pai, você esqueceu a luz? Só que quando eu cheguei perto, eu escutei barulho no escritório do meu pai. Falei, nossa, o que está acontecendo? Tem gente. Nunca imaginei que fosse meu pai, porque ele sempre dormiu cedo, 10 horas, para ele já era tarde. E aí eu fui chegando mais perto, irresponsável, imagina, podia ser um bandido, um assaltante. Aí eu escutei o som do choro do meu pai. Aí eu falei, puxa, o que aconteceu, né? Meu pai tinha tido 2 infartos. Entrei na sala e falei, pai, o que aconteceu? Ele falou, filho, eu estou muito triste. Estou me sentindo... Estou sentindo que eu perdi minha vida. Falei, mas como, pai? Ele falou, puxa, filho, todas as metas que eu tinha na minha vida eu realizei. Eu era pobre, trabalhei com as farmácias, eu virei uma pessoa respeitada na minha cidade, na nossa cidade. Vocês têm uma vida legal, eu consigo pagar a sua faculdade. Mas eu não fui feliz, filho. Eu perdi a vida, perdi, não vi vocês crescendo, não amei sua mãe, fiquei sempre trabalhando. E agora, depois de 2 infartos, eu sinto que a vida não tem mais possibilidade de me dar felicidade. E, pô, começou a chorar e aquilo me tocou. A gente ficou ali conversando e a gente foi aprofundando, e ele falando, desabafando, né, mostrando aquela tristeza de sentir que a vida tinha escorrido entre os dedos, pela palma das mãos. De manhã o sol começou a entrar pelas frestas da janela e aí ele falou uma frase inesquecível, falou, filho, eu estou vendo você trabalhar que nem um louco. Eu quero falar para você, não viva a sua vida desse jeito. Não sinta essa dor quando chegar o final da sua vida. Dá um jeito de ser feliz. E aí me abraçou, um abraço inesquecível, e eu comecei a chorar. E procurei falar o que eu consegui falar naquele momento. E aquela fala do meu pai foi um tranco no meu coração, foi um tranco. E ela sempre me inspira para que eu não deixe que a paixão por ajudar os outros me faça um pai ausente para os meus filhos. Não deixa que a paixão por ajudar as pessoas a terem casamentos melhores estrague a possibilidade de ser feliz no amor. Para mim, sempre essa história está me lembrando, está acendendo a luz. E eu gostaria de falar para vocês, infelizmente, a maior parte das pessoas perdem a sua vida querendo colecionar dinheiro, colecionar riqueza, colecionar carros. E eu quero falar para você. Você sabe que eu já trabalhei com pacientes terminais, pessoas que estavam morrendo. Eu vou falar, no final da sua vida, o que vai importar não é a quantidade de dinheiro que você juntou no banco. No final da sua vida, o que vai importar é a quantidade de sorrisos que você colocou no rosto das pessoas. No final da sua vida, o que vai importar é a quantidade de mãos que você conseguiu segurar, de pessoas que estavam precisando do seu carinho
e do seu amor. Alguns anos atrás, a revista Exame convidou uma jornalista para ficar me acompanhando. A gente viajou pelo Brasil. E ela uma hora me perguntou assim, no final, já a gente viajando assim para baixo do Brasil, Roberto, que momento que você sente um sujeito de maior sucesso? Quando seus livros estão na lista dos mais vendidos? Quando você faz uma palestra para milhares de pessoas? Quando você dá um autógrafo? Quando que é o momento que você se sente um homem de sucesso? Peguei, tomei aquele susto, falei, olha, eu me sinto um homem de sucesso quando eu chego em casa, minha mulher me beija, meus filhos me abraçam. E principalmente, quando eu recebo as cartas, naquela época eram as cartas das pessoas dizendo que eu tinha ajudado elas. Aí eu completei e falei, porque para mim o sucesso é ser feliz. E naquele dia eu pensei, eu vou escrever um livro Sucesso e Ser Feliz. Esse é o livro que está aí, que já você vai poder ver o novo Sucesso e Ser Feliz. Dá um jeito de ser feliz. Sucesso é legal, mas sucesso sem felicidade é a forma mais cruel de fracasso. Um grande abraço, seja muito feliz.